Para começar a comparação, o Moto G52 é um smartphone com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,1 centímetros de altura, 7,4 de largura e menos de 0,8 de espessura, num peso de 169 gramas. Por sua vez, o Samsung Galaxy M14 5G é um aparelho com internet 5G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,7 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,9 de espessura, num peso de 206 gramas. Na parte da frente, o G52 tem tela infinita de 6,6 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do M14 5G, também temos display infinito de 6,6 polegadas Full HD Plus, mas com câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do G52 vem a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do M14 5G traz câmera principal tripla de 50, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G52 foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o M14 5G veio com Android 13 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G52 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o M14 5G conta com bateria 6000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do G52 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do M14 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho e o design confortável de segurar. Atualmente, o G52 pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz a tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o M14 5G pode ser uma boa nos seguintes preços. E ele também vem com tecnologia NFC. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.